Bom dia, pessoal. Boa tarde, quer dizer, já pedi um pouco agora. Estou aqui com o meu primeiro vídeo de Lots of Fun. Espero que hoje eu vou enfrentar todos os chefes. Bem, espero que ajude. Rápido. Vou ver minha esposa passando aí atrás. Pode acordar aqui em casa. Joguinho. Cortar o vídeo, que o que interessa é matar o bichão. O esquema é manter a distância, ficar rodeando ele. Esperar ele fazer isso aí. Parado no chão. Olha. Corre. Se ele vir correndo, corra pro lado. Pro lado esquerdo. Vai atacar com isso. Apenas a minha na própria. Ele atacar com os escudos, você quer dar um hit fraco. Já vou que você vai enfrentar nas barrinhas de. Vai tirando parte da armadura. Exatamente que ele fica um pouco mais de dano neles, que ele fica bem mais rápido. Mais agressivo. Ele joga o escudo fora. Ele vai ficar girando em moto. Ah, isso pode ser fora. Thank you.
Não, isso aí pro. Vocês viram que eu pesquisei? Bem tranquilo na realidade de passar. Entrar e ficar batendo no chão. Portas. Faz aqui. Ah, uma boa ajuda, tá? Não é bom utilizar a escudo nele. Tá? Tá, Joyce. Equipo o escudo antes de entrar nessa luta. One of those lords he's talking about. Quase me pegou. Leva a estabilidade pro menino. Melhor lutar sem isso. Bom, curte, partilhe. Xbox, parar transmissão.